Oi, pessoal! Meu nome é Karina e hoje eu estou aqui para contar um pouquinho sobre a minha experiência com o programa Receitas para Secar. Eu sempre tive problemas de autoestima por causa do excesso de peso. Eu nunca gostei do meu corpo, nunca fiquei satisfeita. Então, um dia eu resolvi que eu precisava solucionar esse problema. A primeira coisa que eu fiz foi tomar um remédio para emagrecer, desses que tem aos montes por aí. E eu comecei a tomar um que minha irmã tinha indicado para mim. Comecei a tomar, fiz tudo direitinho. Mas tem duas coisas aí nesse método que não deram muito certo. A primeira é que eu demorei muito para emagrecer. É tipo 1 quilo em 1 mês, 1 quilo em 30 dias é muito pouco. Eu não estava com pressa, mas não precisava ser tão devagar assim. E a segunda coisa é que eu comecei a ficar estranha, assim, passar meio mal. Não passar mal, mas eu não estava me sentindo bem, sabe? Um enjoo, uma coisa, algum efeito colateral que tinha ali naquele remédio que não me fazia ficar bem. Então, eu resolvi que aquele não era o caminho para mim. Então, parei de tomar esse remédio. Mas ainda estava determinada a conseguir emagrecer. Então, eu fui numa nutricionista. A consulta me custou R$ 180. Não foi nada barato, mas eu resolvi ir mesmo assim. Ela me passou uma dieta para seguir, passo a passo, bonitinho. Mas aí também tinha alguns problemas. Primeiro, a dieta era muito restritiva. Para o meu gosto alimentar, aquilo era demais para mim. Assim, era um sacrifício que eu tinha que fazer. E a segunda coisa é que era uma dieta cara. Era cara porque não era composta de alimentos normais, triviais, desses que a gente tem em casa. Ele era muito, muito assim, especial, digamos assim, muito diferente. Eu tinha que fazer uma compra especial para conseguir fazer as receitas que ela me indicou ali, que ela me passou. Então isso custava muito dinheiro também, além de tempo, né? A gente tem que ter tempo para ir atrás desses ingredientes e tempo para preparar essas refeições, que não são aquelas que tem ali no dia a dia na nossa casa. Então, mesmo assim, eu resolvi ir em frente. Continuei fazendo isso, continuei fazendo essa dieta, consegui perder peso, consegui perder 4 quilos em 1 mês. Fiquei feliz, achei um pouco lento também, mas estava emagrecendo, estava feliz. E resolvi continuar. Agora, no meio desse processo, aconteceu uma coisa na minha vida profissional, que foi uma coisa boa, que foi uma promoção, mas que tornou o meu tempo cada vez mais escasso. Eu não tinha tempo para ir atrás dessas coisas todas e de preparar aquelas refeições tão diferenciadas, né? Então ficou mais difícil eu conseguir manter essa dieta. E aos poucos eu fui abandonando. E depois que eu abandonei, passado um tempo, eu ganhei 8 quilos. Então minha autoestima estava no chão, apesar de todas as coisas boas que estavam acontecendo na minha vida profissional, ainda assim eu estava insatisfeita. Então, resolvi que não, eu tinha que arrumar um jeito. Comecei a pesquisar bastante, li muito sobre reeducação alimentar, que a gente sabe que é a melhor maneira de conseguir perder peso de uma maneira saudável. E foi então que eu encontrei o programa Receitas para Secar. É um programa muito simples, o material é muito barato. Eu adquiri esse material e percebi que era um material com coisas simples, com receitas simples, receitas fáceis, muitas dicas, suco detox. Várias coisas legais para a gente ir fazendo e coisas fáceis de fazer. Isso foi o principal para mim. Outra coisa muito legal é que, como os alimentos são alimentos normais, desses que a gente tem em casa, que a gente encontra na feira, em qualquer supermercado, eu não perdia tempo indo atrás dessas coisas tão difíceis como na outra dieta, e eu não perdia dinheiro, digamos assim, porque eram coisas normais, coisas mais baratas, né? Eu não precisava de nada especial para fazer as receitas que tinham ali no material. Outra coisa muito legal é que o programa tem um suporte no Facebook, um grupo para você conversar com outras pessoas que estão também no programa, e um suporte ali para te dar dicas, as pessoas do próprio programa para te dar dicas, para acompanhar o que você está fazendo, para você tirar dúvidas. Isso me ajudou muito, elas me deram dicas super legais e eu fui seguir firme e forte. Na primeira semana, eu perdi 3,7 quilos, 3 quilos e 700 gramas. Fiquei muito feliz. Nossa, nem sei explicar o que eu senti. Mas isso me deu motivação para continuar. Eu continuei firme e forte, fiz tudo direitinho, seguindo passo a passo, muito fácil de seguir as receitas. E eu consegui em 1 mês perder 8 quilos. Aqueles 8 quilos que eu tinha ganhado, eu consegui perder em 1 mês. E foi muito fácil, não foi nada difícil, não teve nada de sacrifício. Foi, nossa, foi assim, um sossego. E aquilo, nossa, não sei nem explicar, porque era o objetivo, era o que eu tanto queria e que era tão difícil para mim, eu consegui de uma forma tão fácil. Então, assim, o programa Receitas para Secar é excelente, eu recomendo muito, deu muito certo para mim, tenho certeza que vai dar muito certo para você também. Se você quer entrar para o nosso grupo, para o nosso programa, participar do grupo no Facebook,
Clique aqui no botão aqui embaixo, que você não vai se arrepender. Eu tenho certeza que você vai ficar muito feliz e vai conseguir alcançar seu objetivo. Até mais!